Bom dia, pessoal. Hoje eu melhorei. Eu tive um mal-estar na quinta-feira. Na sexta-feira também não acordei bem. Domingo tava meio mais pra lá do que pra cá, mas hoje eu melhorei. Agradeço quem mandou votos de melhoras pra mim no WhatsApp. E hoje a gente vai começar a aula com um poema de Cecília Meirelles. Peraí. Um poema de Cecília Meirelles. Sonhos da menina. A flor com que a menina sonha, está no sonho ou está na fronha? Sonho risonho, o vento sozinho no seu carrinho. De que tamanho seria o rebanho? A vizinha apanha a sombrinha da teia de aranha. Na lua há um ninho de passarinho. A lua com que a menina sonha é o linho do sonho ou a lua da fronha? Esse poema fala sobre o quê? Sobre o sonho. Vamos ler novamente. Sonhos da menina. A flor com que a menina sonha está no sonho ou na fronha? Sonho risonho, o vento sozinho no seu carrinho. De que tamanho seria o rebanho? A vizinha apanha a sombrinha de teia de aranha. Na lua há um ninho de passarinho. A lua com que a menina sonha é o linho do sonho ou a lua da fronha? Então, aqui fala que a menina tá sonhando, né? E no sonho tem um vento no carrinho, tem um rebanho, tem uma sombrinha feita de teia de aranha, tem um passarinho que tá na lua, tem um sonho. Tudo isso porque não existe na realidade, mas pode existir num sonho. E sonho, gente, a gente sabe que começa, olha, qual é o primeiro som de sonho, ó? Sonho. Sonho. Sonho começa com o som de s. Agora a gente vai ver em que palavras tem o som de s. Ó, faz assim, ó. Que nem a cobra. A cobra, quando a gente... espero que ninguém nunca chegue perto de uma cobra. Mas acho que a gente já viu uma cobra num filme ou num teatro. A cobra faz o som de s, né? De sonho. Peraí, eu vou... Pronto, aqui. Na palavra sonho. Sonho. A gente já viu que tem a letra S, ó. Sonho. Na palavra sonho. Na palavra sonho, a gente tem o som de s logo na primeira sílaba ou no primeiro pedacinho de palavra. E na palavra fronha? Fronha é aquela roupinha que a gente coloca no travesseiro, para ficar bonitinho o travesseiro. Fronha. Fronha. Na palavra fronha, tem o som de s? Não tem. Nem no primeiro pedacinho, nem no segundo pedacinho. Na palavra passarinho, tem o som de s? Eita. Peguei só 3. Passarinho. Vou tentar de novo. Passarinho. Na palavra passarinho, tem o som de s? Passarinho. Na palavra passarinho, tem o som de s? Tem o som de s bem aqui, ó, no segundo pedacinho. Na palavra ninho. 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 Tem o som de s? Não tem o som de s. Agora, na palavra lua. Lua. Tem o som de s? Também não tem. Na palavra sozinho. Sozinho. Tem o som de s? Não tem o som de s. Peraí, desculpa, tô com dor de cabeça ainda. Sozinho. Tem o som de s? Tem o som de s bem aqui no comecinho, certo? Carrinho. Carrinho. Tem o som de s? Carrinho.
Tem o som de S. Carrinho. Não tem o som de S. Então, sozinho tem o som de S, mas carrinho não tem. Sombrinha. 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 Tem o som de S? Tem. Tem o som de S bem aqui no comecinho. Sombrinha. Tem o som de S bem aqui no comecinho. Agora, a gente vai misturar o som de S com as vogais que a gente conhece, certo? Se eu misturar o som de S, quais são as vogais que a gente conhece? É o A, E, I, O e U. E assim, se eu tampar o nariz, vamos supor que eu não vou tampar o nariz porque tenho que lavar as nutrizes. Vamos fingir que eu tô tampando o nariz. Se eu tampar o nariz, como é que as vogais vão sair? Vão sair, ao invés de A, vai sair em, on e Se eu tampar o nariz, ao invés de A, vai sair ao invés de E, vai sair em, ao invés de I, vai sair in, ao invés de O, vai sair on, ao invés de U, vai sair Então, vamos agora juntar o som de S com A. S com A faz Sa. S com E faz com E faz Sé. S com I faz Si. S com O faz Só. S com U faz Su. E se eu tampar o nariz? Aí vai sair as vogais com som nasal. Então, com an faz san. Com en faz sem. Se eu misturar o som de s com i, faz sim. Se eu misturar o s com o, faz som. Se eu misturar o s com faz sum. Então, agora que a gente viu como é que... Agora que a gente já conhece o som da letra S, certo? Já vimos o poema, a gente já conhece o som da letra S. A gente também já juntou o som da letra S com as vogais e com as vogais nasais, que são aquelas vogais que aparecem se eu tampar o nariz. Agora eu vou explicar como é que vai ser a tarefa de casa de hoje, certo? Vocês vão ler o poema para a criança e vão pedir para a criança para ela circular no poema toda palavrinha que tiver o som da letra S. Vai ler para a criança, certo? Você vai ler para a criança o poema e vai perguntar: ô meu filho, aqui nesse verso, nessa linha, tem a letra S? Ah, espera, gente, esqueci de mostrar a letra S. Esqueci de mostrar a letra S. A letra S tem desse jeito aqui. Peraí. É o contrário, porque a câmera tá gravando. A letra S tem desse jeito aqui que tá em cima, certo? E tem desse jeito aqui que está embaixo. Esse jeito aqui, esses dois jeitos aqui é a letra S, só que esse daqui a gente chama de maiúscula e esse daqui a gente chama de maiúscula de forma, letra de forma, e esse daqui a gente chama de minúscula, certo? Minúscula cursiva. E se você encontrar essa letrinha S, mamãe vai ler para você, mamãe vai ler para você apontando com o dedinho.
Quando a mamãe terminar de ler a linha, a mamãe vai perguntar: filho, nessa linha aqui tem alguma palavrinha com a letra S? Se tiver, você vai circular a palavrinha, certo? E por aí vai. E depois vocês vão completar a letra S juntando com as vogais, tá bom? Essa é a tarefinha de hoje.